давай, пошел! Кидай лимонку! Я на процедуре. Thank you.
Zagasni disko, čekaj, čekaj! Thank you.
All right, so we got Bear. Cara, primeiro tempo muito ruim, segundo tempo deu passo pro primeiro gol. Portanto, nada. Aí ele meteu um bolão pro Eric, mas não fez mais coisa não, hein, cara. Antônio deu 6. O Léo deu 6, eu dou nota 6 também. Você deu a quanto? Eu dei. O Vanderlei deu 6,5 também. O Thiago Almeida deu 6,5. O Fernando deu 6. Ficou até o final, né? Ficou. Ferreirinha. Gostei do Ferreirinha. Gostei do Ferreira.